Vamos dormir, filho? Amanhã você brinca mais, viu, amor? A Nestlé trouxe para o seu ninho crescimento uma grande novidade. Pré-Bio 1, que contribui para um sistema digestivo saudável, melhorando a absorção dos nutrientes. Antes de dormir, dê mais um copo de ninho crescimento para seu filho. Porque durante o sono, ele não para de crescer. Ninho Crescimento, feito por quem mais entende de leite. Nestlé. Ô meu, desça aí do ônibus. Vem para um Gol zero quilômetro. É ou não é, Adriana? Preencha o cupom no nome da sua mãe ou do seu pai. Quanto mais cupons você mandar, mais chances de ganhar. É a maior promoção da Copa, é o show de gols. Tem um montão de gols esperando você. Portanto, saia do busão e entre no golzão. Show de gols é aqui. Um montão de carros pra você. Alá, Brasil! Aí, um skin pra todo mundo, hein? Que isso, Dudu? Um skin pra dar uma aquecidinha. Cadê a escola, Dudu? Escola, você é uísque do bom, você é gringo. Já viu futebol com uísque? Uísque bom, tá quente, coisa boa. Alô, alô. Ah, vamos no banheiro, gente? Ó, o banheiro é pra cá. Dudu, não dá não. Que é esse gelo, Dudu? Que tem gelo? Cadê o gelo? É quadrado. Não, amigos, amigos, olha pra gente torcer, tem que ter escola. Se não for escola, não tem futebol. Dudu, vai torcer pra escola, vai! Veja que desce redondo. Copa 2002, oferecimento Itaú Bankline, feito para você. Mertiolate, agora é mais forte e não arde. Brahma, refresca com Brahma Brasil. Casas Bahia, uma goleada em móveis e eletrodomésticos. Coca-Cola e você, juntos na paixão pelo futebol. E Volkswagen, novo Polo, tudo de melhor está aqui. A grande família. Dona Nenê, minha sogrinha, foi linda. Faz um omelete pra mim. Você já falou isso ontem, Ruginho. Parece coisa de maluco, mas Nenê descobriu que está presa no tempo e vive acordando sempre no mesmo dia. É minha vida. Eu gosto dela, mas pensar na ideia de fazer todo santo dia a mesma coisa, do mesmo jeito, é de enlouquecer. Agora, fugir da rotina ficou mais difícil do que nunca. Eu morri e fui pro inferno, é isso. Nesta quinta, depois do Big Brother Brasil, a grande família. Boletim da Copa, oferecimento Mertiolate. Agora é mais forte e não arde. Brahma, refresca com Brahma Brasil. Casas Bahia, uma goleada em móveis e eletrodomésticos. Coca-Cola e você, juntos na paixão pelo futebol. Volkswagen, novo Polo, tudo de melhor está aqui. E Itaú, o lugar certo para investir seu dinheiro. É saber de que jeito investir. Mas o meu perfil é arrojado, vô. Sim, mas mesmo arriscando, tem que ter o controle da situação. A situação é favorável a longo prazo. Mas é exatamente aí que o jogo pode mudar. Como assim? Você não está vendo meu cavalo ali prontinho para pegar sua rainha? Posso voltar? Quem investe no Itaú tem tempo e tranquilidade para investir em coisas mais importantes. Itaú, o lugar certo para investir seu dinheiro. Olha, eu não sei você, mas eu sou super sugestionável. Nessa época, então, tá todo mundo gripado, com dor no corpo, dor de cabeça, espirrando. Ih, é batata. Fico péssima só de ouvir. Já tô sentindo a garganta, ó. Começo a dar aquele mal-estar, sabe? Aquele friozinho de gripe. Ah, mas eu tomo um Doril e pronto. Gripe? Tomou Doril, a gripe sumiu. Este medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. Alá, Brasil!
Aí um skin pra todo mundo, hein? Que isso, Dudu? Um skin pra dar uma aquecidinha. Cadê a escola, Dudu? Escola, só uísque do bom, você é gringo. Já viu futebol com uísque? Uísque bom, rapaz, quente, coisa boa. Alô, alô. Ah, vamos no banheiro, gente? Ó, o banheiro é pra cá. Dudu, não dá não. Que é esse gelo, Dudu? Que tem gelo? Cadê o gelo? É quadrado. Não, amigos, amigos, pra gente você tem que ter escola. Se não for escola, não tem futebol. Dudu, vai torcer pra escola, vai. Escola, se veja que desce redondo. Em todo lugar, pelas ruas do país, tá todo mundo junto, na vontade de ser feliz. Vibra com o coração, e na garganta o grito de dor. Essa magia sacode o Brasil. Levanta a galera, deixa todo mundo amigo. É a torcida do Brasil, futebol e paixão. É bola na rede, toca a cola na mão.